Ah, tem regionais ainda? Ah, Tem. verdade, isso é o playoff, mano. Eles não estão fora, não, mano. Tem bagulho de ponto, eu acho, não? A Gendi já tá. A Kiti tá também, não tá? Tem dois times que já estão, acho. Classificados. Nossa. Não sei, Dudu, não sei. É o Flawless, é o Flawless, mano. Você é sem vergonha, hein? Mano, é um bom jogador, mas falar nada. Caralho, mano. Não parece orelha de Syndra não, tá? Parece não. Relaxa. Não lembro orelha não. Vai ficar tranquilo. Porra, não deu pra ver a play, mano. Carregado, né, JP? Ele deve achar muito fácil jogar logo pro reto. Highlights do Galim? Dá pra ver. Não, melhores momentos do Ore? Manda É isso um que a gente vai salve highlights pro do Edson Ore? Astronata que é boca de fossa. Será, mané? Highlights Bruce, vamos ver. Cara, não tem, mano. Papo reto, não tem não, mano. Kira Kroft 14, bigão. Salve o PLC da Nata. Tamo junto. Não tem não, mano. Não, não tô zoando, não. De fato não tem, mano. Tenho um CBLOL 10 anos. Bruce e seus momentos inesquecíveis. Vamos ver isso aqui. Mais especial porque muita gente que Depois a gente vê, mas tem 2.000 só essa porra.
Mas um highlight mesmo de, mano, plays, jogadas, não tem mesmo não, mano. Bom, não achei. Do Galo tem. Do Galo tem muito, pô, tá louco? Do Galo é o que mais tem. É, nós Jabuticabinha, tamo junto. Os melhores momentos do Bruce era quando ele era banco do mar. Ficava, Pedrinho, calma, mano. Ele é uma lenda, mano. Calma. Não é assim. Não é assim que se resolve as coisas. Fala, gangsta. Oh, o Galo é um dos. Mano, ele é conhecido worldwide, mano. O Galo, mano. Papo reto, mano. Sem sacanagem, mano. Quando ele pegou o top 1 ali, o mundo inteiro tava olhando, mano. Meu, cara, meu tem só de solo que, mano, eu acho. Só tipo, da stream mesmo, tá ligado? E é gringo, foi um gringo que fez, mano. E ele colocou. Ele valorizou muito, mano, que ele colocou como se eu fosse challenger. Eu nem era, mano. Ele valorizou muito, mas achei maneiro, mano. R$ 150, eu acho, mano. KT, Léo. Amanhã é KT. 3-1. Ué, foi, Ganks. Faz promessas que teve tirando o Galo, mano. Ayuse, pá. Aiel. Sei lá, não lembro, mano. Sim, o Bruce. O Mundial ainda me assai. Que Hulk, mano. Caralho. Pô, pior que o Hulk era. Mano, ele não era ruim, mano. Mas acho que a narrativa derreteu ele, mano. Pô, ele parecia ser muito pior, mano. Não era tão ruim assim, velho. Papo reto, mano. Não precisa da lixa, não. Pô, tem, né, Pedrão? Aí, mano, aí vai. Aí é o futuro, mano. O moleque é muito novo hoje em dia, mas é o futuro, né? Não tem como, mano. O moleque é legítimo futuro, mano. O Ayu é, mano, é o Titã, Brance, daqui uns anos, mano. É porque, tipo assim, o time dele também não é muito bom, né? Não vão, porra, mano. A FURIA Kids, tipo, fez uma gracinha, mas os caras não vão ganhar nada, não. É essa. Ai, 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 ai. Pô, ele não tem grab não, esse trash, mano. Qual que é dele? Nossa, cara, eu tenho que nele, hein? Nossa, derreti um. Tu não vê, Fred, esse gameplay toda nele? Mano, o moleque pegou top 1 no EU com o quê? 2 semanas jogando? Uma semana? O moleque é bom pra caralho, mano. Não é qualquer um que pega top 1 no EU, não, filho. Ah, é gank. Cara, o que que tá rolando aqui, meu Deus? Deixa eu tomar gank, cara. Sai daí. Carioca pegou top 1 no EU? Será? Acho que não, mano. E mesmo se pegou, não foi tão rápido. Mano, os caras da própria Europa comentando, mano. Moleque sapecou geral, mano. Tipo, futuro tem, tá ligado? Mas acho que é só manter jogando bem, esperar a oportunidade de algum time maneiro, mano. Tipo, um Loud aí, o maneirinho, bem aí, o pode rolar, mano.
O Ayu ou Fabinha? Normal. Pior que ele é muito novo, tá ligado? Ele tem, sei lá, 17 anos, o moleque, então. Pô, ele tem muito a evoluir ainda, mano. Pô, tem o Netuno. Ô, o Brasil tá bem de AD Carries, mano. Papo reto, mano. Não falta talento, mano, de ADC. Papo reto mesmo. Tem muito. Pô, tem Netuno, Brance, Titã, Kiwi, Julieira. Pô, tamo benzão, mano. Papo reto. Morrer, velho. Era óbvio que a gente ia tomar gank, velho. Ai, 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 ai. Ah, Julieira não. Ah, para, mano. Para. Kiwi tá em playoff aí, vai jogar playoff amanhã, mano. Ué, é Chelsea, mas que tem, mano? Como posso ajudar se sou eu que coloco a sua vida em... Brasil é ruim mesmo no Mundial, vai fazer o quê? Fazer não, mano. Pô, uma lane que o Brasil precisa é top, mano. Pro Brasil é muito fraco de top, mano. Muito fraco, mano. Papo reto, mano. Cara, sério, não. Tipo. Pô, dos top laners brasileiros, mano. Qual que tem nível pra jogar lá fora? Brasileiros, mano. Só o robô, eu acho, mano. Não? Talvez é FNB, mano. Pô, loucura, mano. Loucura, tá ligado? Foda que o robô trola pra caralho e é melhor que todo mundo ainda, mano. Porra, é bizarro pensar nisso. Ou o nível é muito baixo, ou sei lá, mano. O Hobbs é tudo isso mesmo, mano. Ai, ai. Liales. Diamonds, toma. Não, é, chega no Mundial, o robô apanha, mas pô, ele amassa todo mundo aqui, é com o pé dele, mano. Culpa não é do cara, mano. O cara literalmente é melhor que todos os top players do Brasil. Chega lá, apanha. Ele vai fazer o quê? Aí o robô aqui é troll. Porra, mano, a região que é uma merda, mano. O cara não tem culpa, tá ligado? Que ele é o menos pior. Caps carregava essa Kabum sozinho, carregava assim, não ganhava nem a Academy. Não ganhava nem a Academy. Para, mano. A gente tá mais em 2013 não, galera. Não é mais Copa Leiteira não, mano. Tem profissionais recebendo e se dedicando dia e noite pra isso, mano. Domingo, filho, chora e a mãe não vê, hein? Esse pen loud, mano. E aí, Bolívia, de boa? Você faz de si mesmo. Mas você não é um arma. É o meu irmão. Mano, a real mesmo, mano, é que o robô realmente tinha que ir para leque, mano. Tipo, não tô zoando, mano. Não tô zoando. Porque, pô, ele não tem competitividade no Brasil, mano. Papo reto, mano. O cara é de fato um player calibre leque, mano. Galera fica zoando, mas é o que é, mano. Todo playoff ele tá aí. Todo mundial MSI ele vai. Isso que ele parece que nem se esforça muito. Joga meio que nas coxas, parece. Vai fazer o que, mano? Pô, então, e eu falo, leque, claro, não falo os times tops, Deus me livre, mano, com certeza, tu não vai ver ele numa G2, numa Mad Lions. Mas, pô, pega um time magro aí, mano, sei lá, Excel, essas porra aí, mano. Pô, tu não joga nesse time? Joga fácil, mano, tá louco.
Team também, mas tem mais gap do robô pros outros top laners do que do Team pros outros mid laners. Minha opinião, tá? Posso estar maluquinho, mas minha opinião. Caiu no ar, Victor. Pô, Boal é foda, mano. Pô, Boal é um talento, mano. Mas é um talento que derreteu, eu acho, não? Porque o moleque é bom, mano. Pegou Challenger Coreia, EU, mano. Currículo maneiro, mano. Mas alvo do derretimento, talvez, né? Tinha tudo pra, mano, virar, mas não. Sei lá, ele não firma, mano. Nos times, tio. Fala, Harry, qual é o bom amigão? Otávio, valeu pela rádio, amigão. O Bolt tá em que time? Ele tá na luz, não? Ele saiu já, acho que ele já saiu, não, nessa altura, mano. Talvez seja um leão de sol, tipo Aiel. Pô, Aiel não dá pro... Cara, por que que o Stoppel é derretido, mano? Aiel é bom, mano, só que, porra, velho. Os caras vão jogar CBLOL, tem que jogar de fralda, porra. Pô, é talento atrás de talento, mano, sendo perdido, mano. Ridan jogou melhor que o Boal? Pô, eu não vi muito o Boal jogando, eu vi mais o Ridan, mano. Não sei se o Boal jogou tão mal esse split. Não sou digno de julgar. Mas eu não digo nem só esse split, eu digo, tipo, ele não se firme em nenhum time, tá ligado? É foda. E, mano, eu acho que o moleque é bom, mano. O problema dele talvez seja mais fora de jogo do que dentro de jogo, mano. Foda, mano. Os talentos brasileiros estão derretendo muito rápido, velho. Tipo, ó, o Netuno. O Netuno é um talento, mano. Aí joga na luz, com planejamento magro. Aí o moleque tá, pô, no Prime, jogando muito, mano. E tem que ficar em oitavo? Sério mesmo, escuta o que eu tô falando. Se o Netuno jogar mais um split, jogando bem igual ele tá jogando, num time magro, ele vai derreter, mano. E não vai ter volta, mano. Mais um split jogando bem, sendo os melhores AD Cars pra ficar em oitavo, ele vai falar, mano, foda-se, tá ligado? Foda-se. Vai começar a jogar, mano, no arrasto, mano. Tipo, já não vai mais, tá ligado? Vai perder o tesão pela parada. Tem como, ninguém merece não, mano. Muito pivetinho, muito, mano. Acho que não, Marcelo. Acho que a Lost, tipo, eles contrataram o full coreano. Deu merda? Você acha que eles vão querer investir pesado? Porra nenhuma, mano. Os caras tão lá, mano. Coreano, técnico da SKT, mano. Planejamentos milionários. Fiquei em oitavo. NTZ, os caras chegam 3 dias no CBLOL, nem sabe a line-up. Vai os que tem. Tô no playoff, acha que os caras vão investir? Nem fudendo, mano. Quem tiver pra jogar, joga, mano. Se foda. O NTZ só estava certo o tempo todo, mano. É tipo, é um planejamento. É um projeto a longo prazo. Ah, beleza, demora 5 anos? 4 anos e meio? Demora. Mas ele chega, mano. Loucura pensar isso, tá? Ah, faz caralho. 800 split que a NTZ só fica em 8. Beleza, mas mano, chegou. Chegou o momento, mano. Chegou o momento. E amanhã eles vão ganhar da Vivo Cage. E aí tá lá a Luz gastando milhões de dólares com o coreano. Milhões de dólares, mano. NTZ dando uma coxinha, um suco aguado pra cada um deles. E os caras felizes, mano. Jogando feliz, mano.
esteja jogando com raça. Acho que a Cade não ganha não, Bolívar. Papo reto, mano. Tá convencendo não. Essa Cade não convence. NTZ os caras jogam na garra, mano. No coração, mano. É muito lindo ver, mano. É muito lindo, mano. Os caras é total... É full paixão. Foi o que sobrou, né, mano? Infelizmente, mano. É full paixão, mano. Os intrépidos não querem dar um salário digno pros caras, mano. No máximo os Coreia devem arrancar uma graninha maneira ali, porque é em dólar, né? Mas os brasileirinhos, mano... Sobrou amor pelo game, mano, a garra, tá ligado? Um lava paga o salário da NTZ inteira? Cara, um... Se não paga, paga de uns 4 player, mano. Papo reto. Papo reto, mano. Cara, pensa que o Nosferos, tipo, ele ia ficar sem time, mano. Pô, o salário dele não deve ser alto, tá ligado? O Kiwi também deve ser, tipo... Só o dos Coreia deve ser maneiro, mano. E o do Yamp, esse papo, porque o Yamp tava na Pro Game. Acho que dos Coreia é esse papo do Yamp. Mas também não sei se é maneiro nesse nível, né? TZ é foda, mano. Os caras são casquinhos, os caras não gostam de gastar dinheiro, não, mano. Eu achava que o cara era pão duro, mano. Cadê o grau? Quanto, Jonka? Eu não sei nem se é o Cacavel com outros times, ô Marcelo. Acho que é o outro cara lá da Luz, mano. Terron, mano. Torres. Salário maneiro hoje? Cara, aí beleza. Depende da ótica, mano. Tá ligado? Se a gente lembrar que a gente mora no Brasil, porra, mano. 5-6K tá bom. Mas, falando de LoL e que um jogador bom hoje no CBLoL ganha 40 mil, pô, um salário bom é uns 25, 30, mano. Tá ligado? Tem vagabundo que tá ganhando 40, mano. Pra um jogador bom que tá jogando bem, porra, 25 pau, mano. Não. Não sei se é o caso dos intrépidos, não sei se eles estão valendo tudo isso, né? Acho que não, né? Titã tira 30k no mês? Cara. Talvez, é que o salário dele o contrato dele é muito antigo, né, mano? Então, existe um mundo onde não, mano. Existe um mundo onde ele recebe um salário só atrasado mesmo, tipo, 2021. Mas se ele, tipo, fez com o advogado certinho, mano, é pro salário dele tá acompanhando, pelo menos, tá ligado? Aumentando por menos um pouco. Mas mais de 20 é, com certeza. Manda aí, Dads. Não posso falar, mano, Túlio. Não posso falar, mano. Vocês são muito curiosos por saber os salários, hein, mano. Galera, não é tudo sobre grana, não, mano. A gente ama esse joguinho antes de tudo, velho. É isso que a gente vai ver quando eu amassar seu crânio. Valeu, Dads. É nóis, amigão. Só tu, VH, eu amo muito Genshin, filho. Cara, Genshin é foda, mano. Foda, tu se apaixona muito rápido, mano. Tu vai jogar um joguinho aí tu vê, já são horas na frente do PC. Já é loucura, mano. Aí tu tem que acordar no outro dia e tu já tá indo dormir tarde porque, mano, pô, tem que fazer aquela questzinha ali. É foda, mano. É foda. Só quem é apaixonado mesmo sabe, mano, pelo game. Ele é mesmo, Fred? O Hobbs é patrocinado pela Samsung? Loucura, tá, mano. Tadinho dele, deve tá arrancando o que, mano? 1.800 a 2.500 no mês limpinho, mano. Tá bom, mano, tá bom. Não precisa luxar também, não. Sem cleanse, mano, fodeu. No que, Victor? No Genshin? Ele é embaixador da Samsung? Uou, look at him! Não sabia não. O que é ser um embaixador? Um representante da marca?
Caralho, só ele? Mais ninguém? Da Loud? Caralho, mano. Ah, não mereço morrer, meu Deus, eu não mereço morrer, velho. Jungle é o que a gente quer, né, Marcelo? É o que a gente espera, mano. Convênio médico. Quem que é o... Quem que será que é o player que mais recebe, mano? Eu acho que é entre House, pô, tem os Coreia, né? Vamos botar só o brasileiro, senão fica muito difícil. Acho que é House, Brance, Tim ou Hobbs, mano. Um desses quatro é o que mais recebe, mano. Será esses... Cara, existe um mundo, mano, onde esses quatro recebem mais do que, tipo, 40% dos players, mano. Ou eu tô louco, mano. Eles juntos. Mano, existe esse mundo, não? Eu tô doido, mano. Onde, tipo, os quatro somados salário deles é mais do que 40% do CBLOL. Posso estar louco, meu Deus. Posso estar insano. Mas é, mano, é muito capital, mano, que a gente tá falando somando esses quatro, velho. Não, o House tem um contrato bom, Renan. Não, Netuno, acho que não ganha tão bem, não. Tem opção difícil, mano. Tem opção difícil, mano. Pô, nem quero matar esse cara pra porra reto, mano. Matar ele não. Boa noite, que a gente vai ver Absol. Quando eu amassar seu crânio. Ele vai morrer. Usada depois. Ele vai morrer anyway, mano. Cara, que é muito morrer, mano. Corre, filho, corre, mano. Tô te dando a chance de viver, mano. Mata ele não, cara, filho da puta. Cadê? Dá pra ir Baron, não, mano. O cara talou até agora lá, filho. Olha aí, vamos Baron. Que isso, Papa Torres? Acabou essa porra já, mano. Foda-se. Fala up! Pô, não tem como, mano. Não tem como, mano. Não dá, velho. Eu fico meses sem jogar com esse Aferes e eu pico ele, é loucura, mano. Não dá, mano. É. Será que é assim que o Faker se sente com todos os champions, mano? Loucura demais, velho. Pararara. Fala up, qual a boa? Pô, tem muito jogo de Aphelios, muito. Como assim, conta prata? Dropou de novo, up? Coachzinho? Ah, era pra ter, né, mano? Mas o aluno é muito vagabundo. Ele falou, 3 dias eu tô gold. Depois de 3 dias ele vem. Pô, velho, foda demais, mano. Caí pro bronze aqui, mas, mano... Vou voltar mais forte. Eu, mano, up, não se esquenta, mano. Você já venceu, garoto. Só essa mentalidade sua, você já venceu, mano. O resto vem com o tempo. Se cobra muito, né? Ele se pressiona muito, up, mano. Uma pena. Não, ele apostou grana comigo, mano. Ele falou, mano, quanto que você apostou, up? 200ão? Ele falou, mano, 200ão. Eu nem cobei, porque, mano, não dá, mano. Eu sabia, ele sabia, todo mundo sabia, mano. A galera do bronze já tava esperando ele, mano. Quando ele fez essa aposta, mano.
Você precisa de ajuda? Tu precisa de um detox, é papo reto, mano. Juro, mano, tu precisa de tipo um mês sem jogar LOL, viado. Tu tá com o derretimento acumulado, mano. Tu só joga e perde, pô. Ficar um tempo sem, mano. Ah, ele pode fazer isso? Ele pode fazer isso? Uau. Uau. Que é, Luher? Pô, é essa, menino. Up, mas o bagulho é que tá estressando muito, mano. LOLzinho não é... Mano, LOL tem que jogar com carinho e amor, tá ligado? Não dá pra jogar no estresse, mano. É ridículo, mano. O jogo é assim, não tem o que fazer, mano. Mas o se estressa, pior é, mano. Banana, banana. Esqueci. Hashtag ajuda o Up. Hashtag Up se ajude. GG, mano. GG, velho. Que clássico, guys. Tô ficando triste porque não tá subindo? É, tá triste há 7 anos então, né, Up? Tá prata há 7 anos, pô. Tua tristeza fosse. O prata fosse motivo de tristeza, fudeu, mané. É caso de depressão severa, pô. Vai me desculpar, mano. Tá falando de 7 anos aí, mano. É 7 dias não.